Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de faxina aqui do canal. O vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a faxina da minha casa. Como domingo eu vou ter visita por aqui e eu resolvi dar uma caprichada geral na sala, na cozinha. Vou lavar todo o chão e tem muita coisa para você se motivar aqui comigo nesse vídeo de hoje, tá bom? Como vocês podem ver, minha cozinha está repleta de louça, né? Ontem foi quinta-feira, a gente foi pro culto e aí eu cheguei fazendo janta com a Gabi e aí a louça ficou tudo ali, gente. E eu fui descansar. O culto tava uma benção. Jesus falou muito comigo, muito mesmo. E aí, meus amores, eu fiquei tão radiante, né? Que Deus tinha respondido a minha oração. Cheguei tão empolgada. Falei, quer saber da coisa? Deixa essa louça aí, amanhã eu lavo. Tá bom, meus amores? Então, bora lá começar a se motivar. Sacode a poeira, levanta do seu sofá e bora faxinar essa casa. Aproveita, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações e deixa o seu like para me saber se você está gostando desse conteúdo de faxina, tá bom? E segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, para você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. E olha só, gente, como que está essa cozinha de bagunça. Tem panela no fogão, que a gente fez café da manhã. Tem a minha panela de arroz, que mal eu guardei os arroz, gente. E ficou ali. E agora, gente, eu vou colocar toda essa louça na máquina para lavar. Já passei água nos pratos, tudo direitinho para tirar os arroz, né? Porque eu não coloco nada com grão dentro da máquina. E aí eu já facilitei toda essa parte e já vou agilizar tudo já por aqui. Então, bora lá. Já colocar aqui tudo em ordem e depois eu já vou para a sala. E hoje nós temos novidade na cozinha, gente, que no decorrer do vídeo eu vou mostrar para vocês qual é a novidade que eu tenho por aqui hoje. There's no peace of mind. A foolish.
make me feel this crazy. How did you get so fly? You got me like né, gente, para falar com vocês. Vocês viram que nós estamos de cara nova aqui na cozinha?
Olha que lindo que ficou a tampa da churrasqueira. O marceneiro veio aqui hoje e trouxe. E por isso que eu voltei com vocês agora, né? Já até escureceu por aqui, gente. Mas eu vou dar continuidade com vocês. Vocês viram que eu fui limpando, limpando, limpando até chegar nesse tape aqui da churrasqueira para vir falar com vocês sobre essa tampa. Gente, ficou perfeito, olha. A gente decidiu agora fazer como um nicho, né? Porque aí ela ficaria mais presa, não ia ter perigo do vento derrubar ela novamente e quebrar. Da outra vez que a gente não fez dessa forma. Se você é novo aqui no canal, né, chegou aqui nesse conteúdo, ela era bem diferente, ela era toda fechada e o vento derrubava ela. E agora, gente, com esses nichos, olha que gracinha que ficou. Eu coloquei aqui esses vasinhos, né? Não sei se vai ficar aqui, pode ser que depois eu mudo, pode ser que eu compro outra decoraçãozinha, mas por hora ficou uma gracinha. Vocês gostaram da nova tampa da churrasqueira? Ficou perfeito, né? Agora acabou aquele buraco. Era tão feio aquele buraco, né, gente? E por aqui já tá bem limpinho, já limpei toda essa parte de cá. E temos também aqui uma decoraçãozinha nova na cozinha também, que fez toda a diferença, olha. E já deixa eu mostrar pra vocês aqui também os detalhezinhos desse vaso, né, gente? Eu coloquei esse aqui tava lá no meu banheiro. Eu trouxe ele pra cá, como ele tava sobrando lá, eu trouxe pra cá. E esse daqui ficava no cantinho do café e ficava todo perdidinho ali também, né? E esse daqui ficava em cima da minha cômoda. Também é uma decoração futura pro meu quarto, mas por hora também tá lá. Só em cima da cômoda, né? E eu trouxe pra cá. Mas ficou bonitinho, tá vendo? E a tampa, gente, é igual a parte de cima do armário. A gente fez igual, porque daí não saía fora, né? Da nossa cozinha, então ficou bem assim, harmoniosa, eu gostei muito. Esse marceneiro aqui, ele sempre fez os móveis aqui de casa, então eu super indico pra vocês, aqui se é de Londrina e região, vou deixar passando aqui na tela o perfil do Instagram dele pra vocês verem o trabalho dele lá, como que ele é com os móveis deles, eles são assim bem caprichosos, sabe? Então bora lá dar continuidade nesse vídeo, gente, porque senão a hora vai e eu fico, né, já é 6 e pouquinho da tarde, tá? E eu tava envolvida com outras coisas, daí ele foi embora e acabei fazendo outra coisa. E eu falei, deixa eu voltar lá com as meninas, porque eu preciso terminar esse vídeo. E agora nós vamos dar uma encerrada aqui na cozinha, já tô quase acabando e vamos pra sala, tá bom? It's so hard to decide. I just wanna be
stop. Yeah, I know I did you wrong, but I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry. Cozinha finalizada por aqui, meus amores. Já terminei toda a cozinha e bora voltar para a sala, né? Porque por lá, gente, eu tenho que colocar o sofá em ordem, né? Faltou isso, eu tirei a cortina, como vocês viram. E aí, meus amores, ficou o sofá, né? Então, por lá tá bem facinho agora para terminar. E aqui já vou mostrando para vocês, eu esfreguei as cadeiras com sapólio. Olha como que ficou. Limpérrima essas cadeiras, limpei tudo com sapólio porque tava precisando, gente. E vocês viram aí que eu quase que quebrei esse negocinho aqui, né? Quase, gente, é assim mesmo, a vida da gente é assim, tudo corrida, né? Finalizei com o fogão, limpei todas as portas aqui dos armários, vocês não viram, mas eu limpei, tá? Pro vídeo não ficar tão longo. E ficou tudo lindo por aqui, gente. Olha o meu cantinho, que coisa mais linda que ficou. Né? Tô encantada pela minha tampa da churrasqueira. E é isso, meus amores. Agora bora lá pra sala pra gente colocar o sofá em ordem e já jogar água nesse chão, esfregar tudo e deixar essa casa bem limpinha e organizada por aqui. Eu ergui também as outras cadeiras aqui também, ó. O Benjamin tá ali brincando no colchão com o Vitor. Olha isso, gente. Meu povinho aqui. Já vou tirar eles dali pra poder limpar. E é isso, meus amores, ó. Ergui tudo, tá tudo prontinho. E tudo brilhando por aqui, gente. Olha isso, dá gosto de ver as cadeiras brilhando, né? Meu Deus, faço muito de vez em quando, tá, gente? Eu sempre uso esse produtinho aqui, ó, que eu tô aqui na mão. Que é o vinagre, detergente e água. E limpo as cadeiras, geralmente, só com isso aqui. Mas quando eu quero fazer uma faxina detalhada como essa... Aí eu uso sapólio, tira todo o ferrugem da cadeira, fica muito bom. E olha o que tá ali em cima, gente,
A bacia do Benjamin. Essa bacia vai para tudo quanto é lugar. Preciso comprar uma caixinha para ele, para guardar essas pecinhas dele e tirar essa bacia que fica perambulando pela casa inteira. Quando ela não tá ali, ela tá na bancada. Quando tá na bancada, tá no chão. Jesus da glória. Mas logo eu vou comprar uma caixinha para ele, vai ficar bem arrumadinho, eu posso colocar em qualquer lugar, não vai dar na cara que essa bacia tá andando. Então agora, meus amores, bora ali para a sala, né? Vou tirar essas crianças daqui. O Pedro também tá ali, ó, na sala também. Parei, olha onde eu parei, gente. Aqui, no sofá. E é isso, meus amores, bora terminar. Limpei aqui o painel, ficou tudo bem limpinho. Eu troquei o passarinho daqui, ó. Agora tá com outro passarinho aqui, é, rosezinho. E por aqui já tá tudo limpinho também. É só o sofá mesmo pra gente esfregar o chão. Deixa eu catar meu paninho, ficou aqui. E deixar limpinho. Give me a chance. Yeah, baby, try. Prontinho, meus amores, a sala já está pronta para a gente esfregar o chão. Eu encolhi o sofá para esfregar e depois que eu terminar, eu puxo ele e coloco a mantinha ali. A janela está sem a cortina, né? Por hora vai ficar sem, porque o marido está dormindo e eu não quero ir lá pegar a cortina e fazer barulho no quarto, gente. Então, a gente coloca no próximo vídeo, tá bom? E aí, a outra eu coloquei para lavar.
Tá lá na lavanderia já. E o chão já tá tudo preparado, agora é só jogar água no chão, dar aquelas esfregadinhas, rapar e passar o mop. Vai ser bem rapidinho, tá, gente? Pra gente finalizar. E eu já deixei até a bacia enchendo lá na pia, ergui aqui o cesto de brinquedo do Benjamin que tava ali na cozinha, eu tô deixando ali, porque aí ele pega pra ele brincar, sabe, gente? Porque se você guarda os brinquedos da criança, a criança não brinca. Por isso que aquela bacia também fica perambulando. Porque se eu guardar, tadinho, ele não brinca, né? E eu já enchi aqui, ó, a bacia com água. Vou esfregar com vinagre e detergente, tá bom, gente? E aí eu vou finalizar com o mesmo produtinho que eu tenho mostrado aí pra vocês. Já lavei o pratinho da Teodora também, tá aqui bem lavadinho. E lavei a loucinha do lanche. E a máquina de lavar louça tá lotada, por isso que eu lavei na mão. Então bora lá esfregar esse chão bem rapidinho. Time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies. Oh, baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. Oh. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Yeah. Baby, going down, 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 down. Yeah. Baby, going down, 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 down. Yeah. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Yeah. Baby, going down, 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 down. Yeah. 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 And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, nah, nah, nah. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down. Faxina concluída por aqui, meus amores. Já finalizei ali a última tarefinha que eu tinha de finalizar, que foi a mantinha, né? Já estiquei ali, só não coloquei ali o travesseiro, que eu ando colocando ali agora, desse lado do chezes, o travesseiro, porque aí o marido sempre chega, ele gosta de dar um cochilinho, por isso que eu tô abrindo esse sofá, deixando sempre uma mantinha ali e um travesseiro. Mas o travesseiro que tá ali, gente, não tava muito legal e eu tirei, mas eu vou comprar outro pra colocar ali, pra ficar só aqui na sala, porque aí as crianças não pegam as almofadinhas, só pega o travesseiro pra deitar daquele ladinho lá. E o Benjamin tá aqui, tomado banho já, né, filho? Fala oi pras meninas que hoje você deu um sumiço aqui. Oi! Gente, sou o Claudinho. Sou o Claudinho. Ele tá com a boca rocheada, parece. E o dentinho dele tá molinho, vai ter ele uma janela. No vídeo. Nossa, já vai convidar as meninas, mas nós nem saiu ainda. Vai ter que deixar o like pra não perder
E para a gente saber se vocês estão gostando, gente, dos nossos conteúdos aqui de faxina. Então, você deixa o likezinho aí para a gente saber se vocês estão gostando, para a gente trazer bastante vídeo de faxina, né, Bem? E deixa eu aproveitar, meus amores, mostrar de pertinho para vocês as almofadas, porque o vídeo anterior vocês falaram assim: Ju, quando você mostrar a sala, aproxima perto das almofadas, que eu acho linda a sua almofada. Então, gente, ó, eu coloquei essa daqui, rosezinha, com um toque meio esverdeadinho. Ficou perfeita aqui na sala também, com essa manta azulzinha. Ficou muito lindinha. E a outra composição dela tá ali com o Benjamin. E é isso, gente, ó. Ficou maravilhoso, né? Então, bora pra cozinha? Que eu quero mostrar tudo lá pra vocês também, que já tá prontinho. Olha só. Tudo arrumadinho. Limpei aqueles cachepózinho ali, ó. Cachepózinho, não. Nicho. Limpei tudo aqui a cozinha, finalizei a bancada. Olha o brilho dessa bancada, gente. Vale super a pena você usar vinagre e detergente e um pouquinho de água. Praticamente quase que puro, sabe? Fica brilhoso, fica tudo brilhando. Limpei o forno por dentro, como vocês viram. Micro-onda, olha o brilho desse micro-onda. Limpei a porta da geladeira que tava precisando, tava sem brilho, sabe? Quando você limpa com esse produto, fica perfeito. Finalizei aqui esse cantinho, já coloquei ali pratinho, papel e paninho limpinho e finalizei a cozinha, como vocês viram. E hoje, meus amores, também eu limpei o filtro. O nosso filtro já foi consertado, tá, gente? Não precisou nem trocar a peça. Vocês lembram que eu falei pra vocês que ia precisar trocar a peça? E não. Aquele barulho, gente, é quando a válvula, aquele ímã onde a água passa e gela, entrou ar. E quando entrou ar, ficou fora do lugar. E aí, eles analisando o nosso caso, eles mandaram uma ligação pra Gabi, falando pra ela fazer dessa forma, pra eles não precisar voltar. Aí a Gabi tirou a peça de lá de dentro e encaixou novamente, e o barulho foi embora. E tá até hoje, gente. Graças a Deus, ele não tinha estragado. Só entrou ar na válvula aonde que acocha o filtro, onde passa a água pra gelar. Então, gente, por aqui eu vou ficando com tudo bem limpinho, tudo organizado. Limpei todo esse cantinho aqui, como vocês viram, né? Só falta colocar ali as fruteiras ali do lado de lá, mas por hora tá tudo ok, com a casinha toda em paz. Vou passar aqui o meu feriado, né, de hoje, finalizando esse vídeo com vocês. Por aqui é feriado de Páscoa, né, aquele feriado santo que eles falam. Eu não guardo muito essas coisas não, sabe, gente? E também sei que feriado de Páscoa é, na verdade, é a ressurreição de Cristo, né? A Páscoa significa ressurreição de Cristo, né? Mas eu vou dar uma almocinha aqui de Páscoa pra minha família, meu pai vai vir aqui também. E a Carolzinha vai vir domingo aqui, então daí por isso que eu aproveitei e fiz toda essa faxina pra gente passar uma tarde bem gostosa aqui, né? E vocês podem ver que eu nem pus nada de Páscoa, de coelhinho, dessas coisas, gente, porque eu ensino o Benjamin a verdade, né? Que coelhinho não traz ovo nenhum, que quem tem que comprar ovo é nós mesmo, né? Não fico ensinando ele que esses negócios de patinha de coelho, que esses negócios de coelho guardou o ovo. Gente, eu não ponho nada disso na cabeça do Benjamin, não. Né? Quem dá pra ele é o papai dele. Quem vem visitar ele no Natal é o papai dele. Só que ele gosta de falar sobre o Papai Noel, porque ele é criança, né? Mas questão sobre a Páscoa, aqui é bem tranquilo. As crianças entendem se eu comprar ou não, eles entendem. Sabe que é normal. Então é isso, meus amores, né? Como eu tava falando pra vocês, os ovos estão tão caros, né, gente? Meu Deus do céu, cento e pouco reais, 99 reais, Jesus da glória. E eu não comprei nada para as crianças. E depois, se der tempo, eu vou e compro. Mas eles passam o ano inteiro comendo barra de chocolate. A gente faz compra Kinder Ovo, né, pro Benjamin. Então, gente, aqui não tem essas frescuras, não. Por ser Páscoa, tem que comprar ovo, tem que comprar chocolate. Gente, aqui é tranquilo. Eu sempre ensinei as minhas crianças, né, normal, sem ficar envolvido com esse negócio de coelho,
de ovo de Páscoa, se der para comprar bem, se não der para comprar, amém também. E aqui é tudo tranquilo, aqui é a realidade, né? Não fico colocando nada dessas coisas na cabecinha do Benjamin, não. Então, gente, vou ficando por aqui. Que Deus abençoe para você ficar aqui até o final desse vídeo. Não vá embora sem se inscrever para você ficar por dentro com todos os vídeos que saem por aqui da rotina da minha casa, tá bom? E já aproveita também, segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, para você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Beijinho para todos vocês e eu aguardo você até o próximo vídeo, se Deus quiser. Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. Black and white. I'm trying.